chegada do gaiteiro. Já chegou a alegria ali pendurada nas costas daquele homem. Gaiteiro que se preze traz no ombro todas as milongas e todos os chamamés. No seu sorriso ecoa o baile de ontem e promete o de amanhã. Ele conhece cada bailante, cada bulicho. Sabe o nome dos patrões e dos peões, a valsa que faz o gosto das moças, a polca que faz o padre sorrir. Na circunferência da sua cintura está a razão de sua itinerância. Não é o gaiteiro que anda pela estrada, mas a terra que roda debaixo dos seus pés.